Tem dias em que a gente simplesmente não consegue mais fingir. Sabe quando você acorda, respira fundo e pensa, eu não tenho força para ser o mesmo hoje, mas mesmo assim levanta, veste o sorriso e segue, como se fosse automático, como se o mundo não deixasse espaço para parar. A gente aprende a dizer, tá tudo bem, mesmo quando não tá. Aprende a engolir o choro, a segurar o nó na garganta e disfarçar a dor com frases prontas, porque é mais fácil dizer que tá bem do que explicar o que tá doendo. E aos poucos, isso vira um vício. Fingir se torna um escudo, mas também uma prisão. Por fora, parece tudo em ordem, mas por dentro é um caos silencioso. É uma alma gritando por socorro enquanto o corpo continua sorrindo. E o pior é que ninguém percebe, porque quando você sempre foi o forte, o maduro, o de boa, ninguém imagina que você também sangra. Tem dias que a gente só queria sumir por umas horas, ficar longe de tudo, de todos, sem ter que explicar o motivo, sem ter que fingir que tá tudo certo, mas o mundo não para, as responsabilidades continuam e você engole o cansaço mais uma vez. A verdade é que chega uma hora que isso dói demais. Dói sustentar a imagem de alguém que tá bem quando tudo dentro tá despedaçado. Dói sorrir para evitar perguntas. Dói segurar lágrimas no meio da rua. Dói demais ser o refúgio de todo mundo quando você mesmo tá se perdendo. E o mais cruel disso tudo é perceber que ninguém realmente pergunta como você tá, esperando uma resposta sincera. É só um cumprimento, uma formalidade. Porque se você disser eu não tô bem, o silêncio pesa, o clima muda e as pessoas se afastam. Então você aprende a mentir, a sorrir mesmo exausto, a ajudar mesmo vazio, a consolar mesmo despedaçado. E chama isso de força. Mas não é força, é sobrevivência. Ser forte o tempo todo cansa e um dia a conta chega. Chega na forma de um colapso silencioso, de um choro que você não consegue segurar, de uma vontade absurda de desistir de tudo, não porque você quer morrer, mas porque viver fingindo já não faz sentido. Eu sei como é. Você sorri para todo mundo, mas mal consegue se olhar no espelho. Você ajuda quem precisa, mas se sente sozinho todas as noites. Você se torna o porto seguro dos outros, mas ninguém percebe quando é você quem está afundando. E sabe o que mais dói? Perceber que às vezes ninguém notaria se você sumisse por uns dias, que o mundo seguiria igual. E é nesse silêncio que o coração grita mais alto. Mas escuta, você não precisa fingir que está bem o tempo todo. Você tem o direito de se cansar, de chorar, de dizer eu não estou bem hoje, de simplesmente existir, sem ter que ser forte, produtivo ou inspirador. Não é fraqueza admitir que você está cansado, é humanidade. É coragem, coragem de ser real, num mundo que só aceita sorrisos. A gente não nasceu para carregar o mundo sozinho. E se tem algo que eu aprendi, é que a vida não exige que a gente finja felicidade para merecer amor. Quem gosta de você de verdade vai ficar mesmo quando a sua luz estiver apagada. Então respira. Você não precisa sustentar o personagem hoje. Pode deixar cair a máscara. Pode dizer, eu não aguento mais fingir e tá tudo bem. Porque a cura começa quando a verdade aparece. E a verdade é, ninguém tá bem o tempo todo. E tá tudo bem não estar. A dor também é um pedido de descanso. E o cansaço, às vezes, é o corpo dizendo que já deu, que é hora de cuidar de si, de se permitir parar, de se ouvir. Você não é fraco por sentir. Você é humano. E é nesse momento, quando você finalmente para de fingir, que a alma respira de novo, que o peso diminui, que a vida começa a voltar aos poucos para o lugar certo. Então hoje, se você está cansado de fingir que está tudo bem, fica aqui um lembrete. Você não precisa fingir para ser amado. Você não precisa esconder a dor para ser aceito. Você não precisa sorrir o tempo todo para merecer existir. Você só precisa ser você,
com seus silêncios, suas pausas, suas dores e seus recomeços. E se essa mensagem te abraçou de alguma forma, escreve aqui nos comentários. Eu também tô cansado de fingir que tá tudo bem. Eu quero ler a sua história. E se quiser continuar essa caminhada comigo, se inscreve no canal. Aqui a gente se entende, mesmo em silêncio.